Nessa videoaula, iremos falar mais um pouco sobre o nosso corpo. Mas antes, quero convidar você para assistir o vídeo Mexe o Meu Corpo. Vamos assistir e dançar? É só acessar o link na descrição abaixo. Vamos ver? Podemos movimentar o nosso corpo para onde queremos. Então, hoje, criança, nós iremos iniciar o estudo no nosso livro, no livro Trilhas, o módulo 1. Quem ainda não tem, pode ir lá na secretaria do colégio e adquirir o seu livro, certo? Então, agora, vocês irão abrir o livro na página 136. E 137. Vamos observar o que está aparecendo aí? Observa a imagem. Conhecendo o meu corpo é o nosso conteúdo. Você sabia que somos todos diferentes uns dos outros? Mas cada pessoa apresenta uma característica que a torna única, certo? Então, olha só, observem aí a imagem. O que que as crianças têm de semelhante? Semelhantes é igual. O que que essas crianças têm de igual? Vamos observar? Elas têm olhos, cabelo, nariz, boca, braços, mãos. Então, essas são as semelhanças dessas crianças. Mas o que que você vê de diferente? O que que tem de diferente nessas crianças? Você sabe? Olha só, cada uma é de um jeito. Tem a menininha que tem o cabelo comprido, tem o menininho loiro, tem o menininho moreno. Então, cada um tem a sua característica diferente, ok? Então agora vamos observar a outra imagem, na página 140 e 141. Vamos ver? Olha só, é o desenho de uma praça e as crianças estão se divertindo. Vamos ver o que cada criança está fazendo? Olha só, o Carlos, o José e o Fábio gostam de fazer atividades físicas. Eles estão pulando corda. Já a Letícia e a Marcela gostam de conversar e fazer novas amizades. E você também gosta de conversar? Gosta de fazer novos amigos? Então vamos observar agora o Lucas e o Pedro. Olha só, o Lucas e o Pedro, o que que eles estão fazendo? Eles estão brincando de correr. Eles gostam de correr. Já o Marcos e o João, olha aí. O Marcos, ele é bem humorado. E o João gosta de brincar com o Marcos. E olha só agora a Luana. A Luana, ela gosta de ler livros. E você? Você gosta de ler? Mesmo que você ainda não consiga, você pode fazer leitura de imagem, conhecer as letras nos livros. Interessante, né? Então, vocês viram que algumas pessoas são mais altas, outras são mais baixas, as cores são diferentes, né? A cor do olho, do tipo de cabelo. A cor da pele também pode ser diferente entre as pessoas. Como você viu, o Carlos, por exemplo,
tem os cabelos loiros e cacheados. Já o João tem cabelos castanhos e lisos. E olha só quantas semelhanças e diferenças que acabamos de estudar. E todos esses exemplos são exemplos de características físicas. Olha o Marcos. O Marcos, ele não consegue andar. Então, ele anda de cadeira de roda. Mas nem por isso ele deixa de ser igual a nós. Temos que respeitar as diferenças, ok? Então, olha aí. As diferenças tornam cada pessoa única. Respeite as diferenças entre você e as outras pessoas, certo? Então, além das diferenças físicas, as pessoas também têm gostos. Tem pessoas que gostam de fazer alguma coisa, tem pessoas que gostam de brincar de outras coisas. Se você observar aí na imagem, cada criança está fazendo uma coisa diferente. Cada criança tem um gosto diferente, certo? Então, agora, vamos voltar lá na página 138 e 139. É a nossa tarefinha de hoje. E o que você vai fazer? Na página 138, observa aí. O que você vai fazer? Com a ajuda de um adulto, você vai preencher essa ficha abaixo. Meu nome é... Qual é o seu nome? Você vai estar podendo escrever o seu nome. Se você ainda não consegue fazer a letrinha cursiva, faça a letra bastão. Eu tenho quantos anos de idade? Quantos anos você tem? 5? 6? Você vai colocar o número aí. Sou menina ou menino? Você é o quê? Um menino ou uma menina? Você vai marcar com um X ou vai pintar o quadradinho. Próxima perguntinha. O número do meu calçado é... Olha lá no seu calçado, abaixo dele. Que número que você consegue ver? Olha o tamanho do seu pé. Você vai escrever nessa linha. A cor do meu cabelo é... Qual é a cor do seu cabelo? Marrom? Preto? Amarelo? Você vai pegar o seu lápis de cor e vai colorir o quadrado da cor do seu cabelo. E a cor dos meus olhos é... Vai lá no espelho, olha a cor dos seus olhos, pegue o lápis e faça um colorido da cor dos seus olhos. É verde? É azul? É marrom claro? É marrom escuro? Como que é? O castanho representa o marrom, tá bom? E agora na página 139. Olha o que ele está pedindo para fazer. Janaína olhou seu reflexo no espelho e observou que seus cabelos são cacheados e ruivos e seus olhos são castanhos. Agora imagine você, como você é. Vai lá no espelho, olhe como você é, a cor do seu cabelo, a cor do seu olho, como é o seu rosto e você vai desenhar nesse espaço aqui na página 139. Então você vai desenhar você e vai colorir da cor que você é, a cor que você está vendo no espelho. Combinado? Entenderam? Então a nossa aula vai ficar por aqui. Conclua as atividades da página 138, 139. Tire foto, envie para o WhatsApp da Fama. Quero agradecer sua presença e até a próxima videoaula. Tchau!